Ó, vamos pensar em o seguinte. Se em 7 jogos, teve time aí que empurrou o goleiro pra dentro do gol. Teve pênalti que voltou, olha, o cara bateu 3 vezes. Se o São Paulo... E conseguiu... Ó, há um mês atrás a gente falava agora se o São Paulo caiu ou não. O São Paulo agora pode ganhar a Copa Sul-Americana. Eu não falei do São pode... Paulo. Não. Só pra pegar. Em um mês, o que vira o jogo é um negócio impressionante. É. Né? Por isso que o futebol é bacana. Hora. É por isso que a gente não pode deixar de gostar, de acompanhar e acreditar. Flamengo, gente. O próprio Flamengo, de novo. E quando o Flamengo chega numa fase como essa, como foi em 92, quando ganhou o Campeonato Brasileiro, em 2006 a Copa do Brasil, 2009 mesmo, o Flamengo se discutia 13 rodadas antes do final se ia ser rebaixado ou não e acabou hexacampeão brasileiro. Então pode aí 6, 7 rodadas acontecer alguma coisa. Acho muito difícil com o Corinthians, mas ainda tem tempo. O futebol está nivelado, à exceção do Cruzeiro que joga no outro campeonato. Deixa eu falar. Oi, você. Fala esse, Everton, esse o que sub-17, é, o sub-17, esse campeonato que a banda está mostrando aqui, há um bom tempo já vi moleques desfilando e jogando muita bola. Bastou entrar a arbitragem brasileira, se viu a nhaca que deu. Não, e o Brasil é um bom time. Você imagina esses 6 jogos agora. Por que você está falando em arbitragem? Porque aconteceu de tudo. Esse campeonato aconteceu de tudo. Pênalti fora da área, pênalti dentro da área que o cara puxa pra fora. Enquanto vocês sonham aí, Ronaldo, enquanto vocês sonham aí e fica nesse chororô, enquanto o sonho acontece, sonho o quê? Que sonho? Que sonho? Que sonho o quê, seu cavalo? Continua sonhando aí. Que sonho? Que sonha? Que sonho? Não custa nada. Enquanto isso, a realidade é daqui. Ô, Ionho, que sonho, Ionho? O The Voice da Band, o programa. É um cara Ronaldo, acorda do sonho, Ronaldo. Falar do sonho, você quer falar o quê aí, Chico Gracinha? Fica na corda do sonho, mas você que sonho seu é time no começo do campeonato. Rebaixamento. Segunda-feira você começou a cantar primeiro de galho. Pode do rebaixamento. 1-0. Depois que tá e outra coisa, Chico, aqui a gente fala porque a gente se garante na se vitória garante e na derrota. Rapaz, que você se a gente garante fala, aí, mas rapaz se garante. Você não sabe pra que time torce aí, fica se garantindo aonde, rapaz? Você e esse outro cavalo aí em cima do muro, esse cavalo não, esse rinoceronte aí. Oh, aqui não tem muro, não. Você fica, oh, uma hora, campeão uma hora mundial, é Inter. Era The Quatro da Libertadores. É, uma hora é Inter, outra hora é Grêmio, o outro leva assim, outra hora, vocês ficam balançando mais que Arles. Olha, só uma coisa. Na Bahia, rapaz. Eu não aguento mais ver essas imagens de treino do Corinthians e o Mário Gobi. Chega, gente, põe imagem, põe o Miss Universo, gente, vai ter Miss Universo no sábado. 15, sai o Mário Gobi, entra o Cássio, gente, pelo amor de Deus, põe a Miss Universo, mas a gente pode falar do Corinthians, mas põe mais Miss Universo. E lógico que você mais, prefere ver as mulheres bonitas de biquíni, respeito de maiô, de vestido de gala, ao invés de Mário Gobi. Mas, com todo respeito ao Mário Gobi, mas pera lá, pô. As Misses do Miss como Universo. Como é que é o seu tchau, fã? Olha lá. É o tchau que o Inter tá dando pro Brasileirão, pra Libertadores, que o Corinthians tá dando. Olha o gordinho lá em Costa. Tô indo pra Marrocos, viu? Quer ver? Daqui a 10 segundos vai aparecer o Mário Gobi. Tô indo pra Marrocos, hein? Com o Fábio Serói, olha lá. Olha o Everton. Tô indo pra Marrocos, hein? Ó. Vai. Tchauzinho de Miss pra Marrocos. Partiu Marrocos. Doutor, é pro senhor. Ô, Everton, eu tô negociando aquela passagem que o doutor comprou em 29 vezes pra ir pro Marrocos. Ele tá afim de negociar, hein? Tô ajudando você. Já vai ter uma... Eu já vendi. Mas é classe econômica. Tem muito eu dinheiro, já vendi. Paga à vista. Mas o bom cabrito não berra. Aguarde. Pô, tem cavalo. Aguarde. Doutor, o senhor, seu cartão de crédito tá afundado. Aguarde. Mazembe à vista. Mazembe à vista. Partiu Marrocos. Mazembe à vista. Gente, o até o Chico. O Chico, faz aí, Chico, o tchauzinho de Miss, faz também. Faz aí, Chico. Oh. Ai. Esse não, esse tá mais forte. É, não sei, né? Olha lá, olha o Mário Gobi com o Fábio Serói. Pelo amor de Deus. Olha, eu vou pro rápido intervalo, vou recompor as coisas aqui no programa. Já, jogo aberto, hein? Zero. Doutor Catitão. Olha o Everton. Minha risada, para de eu. Gente, ele dá por cima. Não adianta.